Pessoal, boa noite a todos. Eu sou o Leandro Valadão, sou o criador do podcast A Gente Conta. Hoje nós estamos na nossa quarta edição, né? Nós já tivemos o ex-prefeito Roberto Abrão, tivemos a ausência do Maurinho Marangoni e o último entrevistado foi o advogado Eduardinho Saad. Seguindo aquela enquete que a gente fez no Facebook, hoje a gente vai receber aqui o presidente da Câmara Municipal, vereador Beto Brasil. E para você que está assistindo, deixa seu comentário aqui pra gente, compartilha esse vídeo no Facebook, compartilha no WhatsApp, manda nos grupos que você participa, isso é muito importante pra gente. Beto, boa noite, prazer te receber aqui. Atendeu a gente rapidinho, você gosta do microfone, né, Beto? Depois você conta pra gente por que que é Beto Brasil? Conta. Boa noite, Leandro. Boa noite a todos que estão ouvindo aí, né? Todos os ouvintes do podcast do Leandro. É um prazer enorme, assim, te agradecer mesmo pela oportunidade, porque eu acho que o político tem que estar mais próximo à população, e esse é um dos meios aí do político poder estar tirando as dúvidas e falando o que pretende na política aí. Que eu acho que o político que corre das câmaras ou que corre de uma entrevista, ele simplesmente está correndo do povo que ele quer representar lá na frente, né? Por que que é Beto Brasil? É porque era DJ? É isso? Você era DJ? Na época, A eu Kombi, era tinha uma Kombi, né? Tinha uma Kombi. radialista e eu e o Barril, né? O meu DJ tio. Barril. Aí tinha o Claumir Ah, é da verdade. vidraçaria, ele era locutor da difusão. E a gente também fazia parte do quadro. E moleque, 19, 18 anos de idade, e encanando de ser DJ. E o Juliano César veio na associação fazer um baile e a gente ia fazer a abertura. E o Claumir foi anunciar essa abertura e falou: ó, DJ Wellington, Barril e Beto. Ficou muito seco isso aqui, o Eto Barril e Beto Brasil. Aí depois disso aí, cara, Pegou, pegou e tá até foi hoje. embora. Aí nego fala assim: ah, Beto Brasil, já chegou um homem de 2 metros de altura, chapéuzão, botina no pé, fazendeiro. Aí chega lá esse cisquinho aqui, gordinho, parecendo um carote. Não, mas beleza. Beto, assim, ó, a finalidade do podcast é dar oportunidade para as pessoas para a gente trocar ideia, porque eu cansei desse negócio de você ficar criticando, criticando, criticando e a gente não ter mudança, Lógico. né? Se você pegar Pedregulho nos últimos 30 anos, a cidade ela não desenvolveu. Ela não teve desenvolvimento social, econômico, educacional, turístico, ela não teve desenvolvimento praticamente nenhum. É o mesmo patamar que a gente estava lá no final da década de 90, a gente está até hoje. Então a gente não desenvolveu. Então a finalidade é apresentar ideias, discutir o que que a gente pode fazer e o que que a gente tem de possibilidade para o futuro. Bom, vamos lá nas perguntas. Eu estou mantendo a mesma sequência de perguntas para todos os entrevistados, para não criar aquela. Ah, perguntou isso para um, não perguntou aquilo para o outro. Então, vamos lá. Primeira pergunta é a questão da segurança. A gente está cansado de ouvir em Pedregulho sobre o aumento da criminalidade, tanto aqui na cidade quanto na zona rural. Como vereador, como presidente da Câmara, o que que você pensa? O que que tem que fazer para acabar com isso, para minimizar ou acabar com o crime em Pedregulho, que esse aumento da violência? Leandro, em primeiro lugar, sobre a criminalidade, eu procurei a deputada, que é do nosso partido, a doutora Graciela, Que é delegado? que é delegada, o irmão doutor Davi, delegado, e nós tivemos reunido com o sargento, com o capitão Jean, com o sargento, né, que é o daqui, o Odmar. Irmã. A gente reuniu com o sargento também, o Gabriel, da patrulha da Rural. Rural, né, da Guarda Ambiental. E, cara, o aumento efetivo da polícia militar, ele vem do Estado. E a gente vê assim, ó, Pedregulho, há 10, 12 anos atrás, tinha um efetivo de quase 29 PMs. Você vai lá na base da polícia, você vê o quadro. E aí você pergunta, mas por que que a cidade cresceu e o efetivo diminuiu? Porque a população, o que que a gente foi orientado a passar para o cidadão? Quanto mais estatística tiver, mais condições de aumento do efetivo da polícia tem. Por quê? Se é furtado hoje. Ah, eu não vou fazer o boletim de ocorrência porque Não vai virar não nada. vai virar nada. Porém, esse boletim, ele entra na estatística da cidade. A PM vai saber que houve um crime daquela natureza. A PM vai falar: pô, peraí, Pedregulho tem 17, 18 mil habitantes e a quantidade de roubo está em tanto. Então, Pedregulho precisa aumentar o efetivo. Como não tem estatística no BO,
que na polícia militar tá? Que Pedregulho tá tudo certo, tá no céu, que não tem roubo, que não tem assassinato, que não tem, então, que não tem nada. Então não precisa de polícia. Então foi o que o sargento e o comandante da polícia militar passou pra gente. Tem ofício meu como presidente da Câmara, tem ofício meu como vereador, tem ofício da Câmara toda, tem ofício da deputada, direto pro secretário de segurança, inclusive, um mês que vem a gente tem uma audiência com o Derrite, que é o secretário de segurança do estado, para pedir mais segurança para o município. Porém, a resposta que a gente vai ter, eu já acho que vai ser a mesma. Né, ó, se não registrar o BO, se não registrar o crime, principalmente na zona rural, tem muita gente que não tem muito acesso à internet. É porque essa questão de mudar o funcionamento da delegacia dificultou bastante também, né? Dificultou muito. A Polícia Civil, né, ter os horários de funcionamento, o efetivo tá diminuído. Então, é uma orientação de fazer pela internet. Até a internet, ela aceita o BO. A delegacia virtual, né? Isso. Então, se acontecer um furto, a pessoa não ter um contato com o celular ou não manusear a máquina, o que acontece? É pedir para alguém fazer, mas tem que registrar o furto, cara. Porque assim nós, como autoridade hoje, conseguimos cobrar das autoridades lá em cima que aumente o efetivo da Polícia Militar. Até parabenizar a polícia pelo trabalho que faz. É porque estão fazendo o que pode com 11, né? O que pode com 11. O que teria que ter 30, 35, 40, estão fazendo com 11. Fazendo uma viatura na rua, né? Então, a gente vai falar, Beto, tem inclusive essa própria união da Polícia Militar e Civil, já não tem mais, né? Antigamente tinha os arrastões junto com o próprio Conselho Tutelar, quando Paulinho Alex estava aí, né? Você viu que saía batido, eu era moleque, tava no potinho jogando sinuca, Paulinho Alex apontava, vazava, tinha que esconder, porque era foda. É, mas o que você tá falando é, essa questão da segurança é o seguinte, o governo do estado, ele quer enxugar gasto, quer parar de gastar dinheiro aonde der. Seja educação, segurança, tudo que puder parar de gastar. Então eles criaram esse formato da estatística justamente para isso. Ah, não tem a demanda de segurança, não está precisando, não vamos ter policial. Você pega cidade menor que a nossa, que tem dobro de efetivo. Tem mais, né? Tem mais. Mas você pega, os caras registram até o furtão na bala. É, exatamente. Então, essa questão também de registrar é muito importante, né? Beto, questão agora de saúde. Eu sei que você tem um trabalho voltado na área da saúde, você foi diretor da Santa Casa por 4 anos, né? Dois anos. Você foi diretor da Santa Casa. Gente, não pode falar que a saúde pública pedregulha é de excelência, não é. Mas também não pode falar que é pior do que todas as cidades, porque tem cidade muito pior do que a gente. Tem. Então, assim, a gente tá ali num patamar de não é excelência, mas também não atende a população do jeito que a população precisa. Na sua opinião, o que pode ser feito pela saúde em Pedregulho? Tanto questão SF, médico na Santa Casa, a questão da fila dos exames. A gente viu agora, o prefeito lançou aí um programa que vai gastar aí, comprar os exames aí, R$1,5 milhão, né? Uhum. O que mais pode ser feito? André, eu acho assim, eu pedi um levantamento para a própria Santa Casa em requerimento e eu tive a resposta essa semana. E está com a gente na Câmara, né? Chegou lá. O que precisa ser feito hoje? Os SFs, né, estão atendendo o pessoal. E o que está acontecendo? Por que desse pedido? Eu quero saber quantas pessoas do Bela Vista a Santa Casa atende durante o funcionamento do posto de saúde. Do pronto-socorro. Quantas pessoas que a Santa Casa atende no horário de atendimento do PSF da Santa Luzia? Quantas pessoas que atende na Santa Cruz, nas Popular, na Zona Rural, em Gaçaba, Estreita, Alto Porã, Rifaina, Jeriquara, que é o que a Santa Casa atende. Por quê? A Santa Casa hoje, cara, eu defendo muito isso, porque eu fiz parte da diretoria lá. E a Santa Casa, ela tem que ser urgência e emergência. A finalidade é essa. Então, você pegar um médico da Santa Casa, que atende um plantão de 12 horas, das 7 da manhã às 7 da tarde, atender 60 consultas, e o médico do PSF atender 10... 3, 4, 5... 6... Tá invertido o papel. Ou faz o seguinte, ou para com os ESF, pega todos os profissionais de saúde dos ESF e leva pra dentro da Santa Casa. Então, assim, não é nenhuma crítica. Não, é simplesmente
eu estou ajudando o secretário da saúde a fazer um estudo de que tem alguma coisa que tem que ser melhorado. Você deve lembrar, você era diretor da Santa Casa na época, se eu não tiver enganado, o seu Ju foi, era o provedor. Era o administrador. O administrador era o seu Ju, isso. Certo? O provedor era o pastor Marco Aurélio. Né? A gente teve essa conversa lá na rádio. Isso, se eu não tiver enganado, 2014, 13? Não, 16. 17, 18. Foi os dois últimos anos, então foi 2018. 17 e 18. A gente teve essa conversa lá na rádio sobre o que devia ter esse estudo. Essa questão desse estudo já devia ter lá atrás. E com esse estudo, através do vereador Leandro João Amado e a deputada Graciela, que a gente indicou o Leandro para fazer uma emenda, a gente conseguiu 100 mil reais, que deve estar para chegar nos cofres aí da Santa Casa, para informatizar o hospital, interligar com os postos de saúde. Por quê? Você chegou no posto, na Santa Casa, porque o posto de saúde fechou 5 horas. Uhum. Então, o serviço da Santa Casa, ele é comprado das 5 às 7 da manhã. Exato. Certo? Você chegou lá 9 horas passando mal. Você tem que levar sua caixa de medicamento, porque cada dia é um médico diferente, porque é urgência e emergência. Não é o médico que está te acompanhando no dia a dia. Uhum. Então, você chegou lá, o médico vai puxar seu histórico. Pô, Leandro, ele passa no PSF do Machado Neto, né? Então, o que acontece? Deixa eu puxar aqui, Leandro Valadão. Ó, o Leandro toma esse remédio, ele tem esse problema, ele tem isso, e ele tá com isso. Vou medicar assim. Porque ele só vai te dar um suporte, porque amanhã você tem que ir no médico e te... Porque assim, ó, é de praxe, o médico perguntar assim, você tem alergia de algum remédio? Mas se tiver o seu prontuário, ele já vai ter certeza que alguns remédios você vai ter. E se você passou mal, no desespero, você não vai lembrar, você não vai... Exato. Levar. Então assim, vai facilitar... Às vezes a pessoa está desacordada. Isso para o médico, fala, pô, o Leandro toma isso e isso, ele tem esse problema. Então eu acredito que hoje a solução da saúde é a profissionalização dela. Não, não, porque assim, aqui eu sou político, então muita gente distorce o que a gente fala, pega, edita um pedacinho e joga que a gente falou mal. Eu não estou falando mal do funcionalismo da saúde, dos profissionais do PSF, não, dos profissionais isso. da Santa Casa, estamos falando do sistema. O sistema tem que ser modificado. Então, eu acredito que o nosso sistema, se eu falei na Câmara, na sessão passada, que nós precisamos passar por um estudo mais minucioso, porque hoje eu estou na frente da Câmara Municipal, você pode ver que nunca foi transmitida uma sessão no Facebook, a gente está transmitindo e pede para o pessoal assistir e participar. Por quê? Contra fato não tem argumento. Se a pessoa está reclamando que ela foi mal atendida, se a pessoa está falando que ela teve um problema em rede social, para os vereadores tomarem uma ciência, o secretário não pode me rebater e falar que está tudo certo. Exatamente. Eu concordo com você nessa questão, porque assim, ó, querendo ou não, o secretário, ele é um cargo político. É. Ele vai, a primeira defesa dele vai ser referente ao cargo e ao que ele representa, né? Lógico, é um profissional de saúde, é formado, é conceituado, isso aí não é essa questão. Mas assim, ó, entre assumir, receber a culpa ali de tudo que está acontecendo e assumir tudo de uma vez e tentar defender a gestão, o primeiro passo é defender a gestão, depois querer assumir, né? E vou te falar que é uma das piores secretarias para estar à frente. É a pior, não é? É a pior. É a mais difícil. Porque esporte, tudo é festa, né? E as outras, tudo bem. A saúde, cara, você está mexendo com vidas. E não estou criticando o secretário. Assim, ó, quem tá com problema de saúde tem pressa. Tem pressa. O problema é esse. Estou criticando a gestão, estou dando sugestões, né? Que eu acho que deveria acontecer, porque eu estou na linha de frente, os outros 10 vereadores estão na linha de frente. A gente discute isso muito na sessão, por quê? Porque a gente recebe direto as reclamações. Mas quem está na rua é o vereador. Né? E a gente passar isso e a pessoa ouvir e tentar melhorar, eu acredito que vai melhorar para todo mundo. O prefeito, sempre que a gente fala com ele de saúde, ele é pronto para atender. Ele comprou os exames porque a gente estava reclamando muito. Porque tem muita gente com exame parado há 1 ano, 5 meses, 6 meses. Porque o sistema é falho. O sistema cross é falho. Você está vendo aí? Eu atendo muita gente aí. Você saiu? Morrer muita gente, bate no seu celular aqui, não tem problema não. Vai sair só você mesmo, eu já tô sendo filmado. Você tá filmado, então, você tá bonitão. Aí, cara, o que acontece? O sistema cross é falho. Morre gente por 10 minutos de não sair a vaga da pessoa. Às vezes sai, a pessoa acabou de morrer. Infarto, a pessoa infarta aqui, vai sair a vaga daqui 4, 5 dias. Chega lá, o médico fala, pô, perdemos ela. Mas se tivesse chegado aqui no dia,
tinha salvado. Tinha gente salvar. Então, assim, o sistema é falho. Ter uma, duas vagas de ressonância para o município, mas isso é via Estado. Então, o prefeito, com essa participação aí de comprar... Peraí, o que, que é? Tem um pediatra na Santa Casa 24 horas. Ah, tá, tá. É. E assim... E o que acontece? Então, o sistema já é falho. Por isso que o Tarcísio hoje está vindo com uma questão de regionalização da saúde. Uhum. Que é aproveitar os hospitais que tem estrutura para atender o atendimento básico e deixar Santa Casa igual a de Franca, Ituverava, São Joaquim da Barra, para urgência e emergência, para os casos graves, para poder fazer, ó, pedir a sua vaga, ela sai na hora, não é esperar um dia, dois dias, liberar o leito. Deixa eu te fazer uma pergunta, que eu sempre tive dúvidas sobre isso e não tive oportunidade de perguntar para ninguém que esteve lá dentro da Santa Casa. A gente vê muito assim, ó, vender leito. Santa Casa de Pedregulho, assim, por exemplo, tem possibilidade? Está faltando leite de Santa Casa de Franca lotado, não tem onde pôr ninguém. Teria como receber paciente de Franca na Santa Casa de Pedregulho e a Prefeitura de Franca comprar o serviço? Aí está a regionalização que o Tarcísio está lançando. Por quê? A Santa Casa vai ser estruturada, o governo vai pôr estrutura da Santa Casa para receber pacientes de outros lugares e vai ser pago esses pacientes. Para Santa Casa não receber de porta aberta e não receber e nada. Tem que bancar. Tem que gastar medicamento, gastar tudo. Eu digo Rifaine e Jericoara, a gente sempre coloca isso de exemplo, porque é muito pouco o que Rifaine e Jericoara paga para Santa Casa de Pedregulho. Eu fui na Rifaine antes de assumir a presidência, eu fui em novembro na Rifaine e usei a tribuna. Uhum. Levei números. Rifaine foi atendido mais de 1.300 pessoas no ano. Sendo elas 400 transferências de Pedregulho para Franca. E cada transferência que sai daqui, a Santa Casa tem que pagar o médico e liberar a ambulância. Cada médico cobra em torno de R$ 400 a R$ 550 para acompanhar o paciente. Então, se você pegar 65 transferências de Rifaine, que a Santa Casa daqui custeou a R$ 500, dá quanto? 5 vezes 6, 33 mil e poucos reais. 4 mil reais. 35 mil reais. 35 mil reais. Se você pegar a subvenção de 5 mil que Rifaine pagava para Santa Casa de Pedregulho, 12 prestações de 5 mil dá 60. Se metade, você tirar os... Metade na transferência. E o medicamento, o que gasta, né, o transtorno que causa, não cobre. E infelizmente, Santa Casa de Pedregulho é referência para as duas cidades, não pode negar atendimento. De forma alguma, é questão de negação. Eu já vi muita gente falar assim, ó, em vez de cobrar mais, deu o limite lá que gastou, para de atender. Falo, não pode, questão de saúde pública. Como é que você vai, a pessoa está morrendo, você vai falar, não, vou te atender. E aí? Onde então, que fica a questão? A solução de saúde? É os PSFs funcionarem e atender a maior demanda e realmente deixar a Santa Casa de urgência e emergência. Você recebe muita reclamação sobre o SF da Santa Luzia? O que mais tem reclamação? É falta de médico? Para te ser sincero, a gente recebe quase todos. Né? Tem dois ou três, que é o Santa Cruz, o Bela Vista, o Posto Saúde do Centro. Temos, acho que em torno de 6-7 PSFs na cidade. A gente recebe reclamação, alguns não. Mas outros a gente recebe. Santa Luzia, foi eu e o Carlinho uma vez, o médico pediu demissão e até abriu o procedimento de contratar outro médico. Não tinha mesmo. Demorou. Aí onde que é falho? A comunicação. O bairro Santa Luzia é pequeno. Põe um carro de som na rua, pessoal do Santa Luzia, essa semana não vai ter atendimento no PSF da Santa Luzia. Todos vão ser manejados para pronto-socorro. Avisa, porque o paciente está na fila, aguardando para chegar e falar assim, não tem médico. Aí o cara fica morto. Aí o cara vem no pronto-socorro, não posso te atender porque você não é da minha área. Então, cara, falta de comunicação. E a prefeitura tem isso. Tem os meios, né? Tem os meios para fazer, né? Tá certo. Beto, questão da educação agora. Há tempos a gente vê aí um apagão na educação brasileira, né? De cabo a rabo. Municipal, estadual, questão das universidades federais, tudo isso. Hoje a responsabilidade da educação básica ela é do município, né? E em Pedregulho a gente não pode negar que a gente tem boas escolas, tem uma estrutura de escola legal, profissionais excelentes, a gente tem professores aí que são excepcionais, mas assim, ó, eu acredito que dá para melhorar, né? Porque ó, a gente a educação básica, que eu falo básica mesmo, de criança de 4, 5 anos, essas crianças poderiam ter aula de inglês, né? Poderiam ter aula de inglês, poderiam iniciar o seu conhecimento com informática e tudo mais.
Você que está lá, você que vota orçamento, você que tem a possibilidade de estudar o orçamento que o prefeito manda, dá para fazer essa melhoria na educação sem estourar gastos? Dá para mudar essa forma? Algumas coisas sim. Outras a gente, eu acho que precisa um pouco de empenho de deputados, como emenda parlamentar, para poder estar fazendo a aquisição dos equipamentos, né? E até mesmo do custeio do próprio professor. Mas assim, acredito que hoje o nosso município de Pedregulho tem essa condição pelo o caixa que a prefeitura tem. É, se você for lá ver, ó, ali, vamos lá, no Novo Pedregulho, você tem a escola, a Lady Emília, que é uma escola com padrão novo, excepcional, show de bola. Só que a gente, do lado, a gente tem uma escola que ela já tem mais de 20 anos, ela todo lá é um puxadinho para lá, um puxadinho para cá, porque foi tudo reformado para adaptar, né? Então, assim, não está na hora de fazer uma melhoria já para essa escola? Tá, tem muito aluno lá que, por exemplo, o meu filho estudou lá do começo até ele sair para poder vir em Porto Belém, a escola é do mesmo jeito, a estrutura física é a mesma, né? Isso. Está na hora de mudar, não está? Então, aí eu como vereador vou estar fazendo uma visita, porque eu já fiz, né, algumas visitas lá, que você está falando da Natália. Da Natália. Isso, a minha filha. Baita do profissional. Viu? A minha filha estuda lá. Então, assim, a gente faz as visitas até de reunião de pais e mestres, converso com ela, algumas melhorias que elas pediram. A gente falou que a Secretaria de Obras, a Secretaria foi e fez, né? Mas acredito que um estudo mais aprofundado do que pode ser melhorado, eu vou procurar saber o que elas estão precisando, o que elas têm de ideia e vou passar para o Executivo. Show de bola. Moradia. Moradia é um negócio complexo em Pedregulho. Eu tenho falado com todos os entrevistados aqui, né? Geralmente, assim, quem precisa de casa é a pessoa carente. Rico tem a casa dele, ele compra 2, 3, 4, 5, tem 10 casas para alugar, põe o preço que ele quer porque é dele, né? Mas quem precisa de casa realmente são as pessoas carentes, né? O prefeito lançou agora um programa de 50 casas que serão construídas com recurso próprio. Conseguiu mais 50 através da CDHU, só que quem está nessa situação tem pressa. Então a gente vê essas notícias, conseguiu 50 casas da CDHU, vai construir 50 casas. Não tinha que estar mais acelerado esse processo? Não tinha que estar mais rápido? Eu te falo assim, Leandro, que uma briga no final do ano passado nossa, como vereadores, foi até mesmo a demora do registro. Porque no cartório fazia quase 7 meses que a documentação estava no cartório e estava seguro. Teve que entrar com mandado judicial, prefeitura, para o cartório poder estar registrando os imóveis para poder dar o seguimento. Que é a questão das áreas institucionais. Das áreas institucionais. Então, assim, que acontece? Teve vários entraves, né? E agora a gente pediu, o prefeito vai acelerar as obras, porque realmente você falou que precisa, quem precisa tem pressa, né? E a forma que essas casas com recurso próprio vai ser feita, eu acho que é a forma certa, que é a forma de construção. A prefeitura iria fazer um sistema mutirão, mas agora com recurso próprio vai entregar a casa pronta, vai chamar a construtora, vai fazer a licitação de construtora e vai entregar a casa pronta para justamente não demorar, e vai ser uma casa em cessão de uso, né? Que a pessoa ela vai ter a casa gratuita para ela não vai pagar a prestação. Mas ela não pode vender, ela não pode alugar. Se a pessoa falecer, passa para o filho. Se o filho falecer, passa para o outro. Você teve acesso ao projeto? Você sabe falar metragem, essas coisas ou não? Não. Não? Não, não tive. Assim, nós aprovamos a construção delas. Uhum. Agora que vai partir a parte de projeto, a parte de como vai ser feitas as inscrições. E até convido a população, porque a gente vai formar uma comissão para estar avaliando isso. Convido quem quiser fazer parte da fiscalização com a gente na Câmara, a gente está convidando a população depois que sair todo o trâmite, a gente vai montar uma comissão que eu gostaria que participasse pessoa da sociedade civil, vereadores, pessoa da instituição privada, para a gente realmente fazer uma comissão para averiguar quem vai ganhar essas casas. Se realmente precisa. Se realmente precisa. Porque essa, olhando, a do CDHU, infelizmente, o processo seletivo é da CDHU. Existe. Por exemplo, você e a Mislente, vocês são casados. Vocês têm uma casa. Se você ir lá no cartório, separar no papel,
E você não tem residência. Ela tem. Você pode participar do sorteio da CDHU. Porque isso é um processo da CDHU, né? Então, você está apto a receber a casa. Você ganhou a casa. Você foi sorteado para pagar uma casa. Então, facilitou a compra. Ela é sua. Você vendeu ela porque você quis, né? Ah, mas ela vendeu e o suplente. Mas você foi sorteado como mutuário. Porque assim, ó, tem muita gente que esquece. No contrato da CDHU com o mutuário, existe uma cláusula que a partir do 25º mês que ele assinou o contrato, a casa ele é tem dele. Direito à venda. Ele pode fazer ele pode o que vender. Ele quer. Então, passou-se os dois anos e pouco, se você é o mutuário, você vendeu, a responsabilidade é sua. Agora, essa popular mesmo que nós vamos fazer, não. Essa vai ter o critério de doação. Assistente social, eu acredito que vai passar pelo mesmo pelo crivo da assistência, depois vai passar pela comissão que vai ser formada, e aí sim, ó, o Leandro Valadão é casado com a Mislene. Mas o Leandro tem a casa e a Mislene foi sorteada. Não vai dar a casa para ela, pô. Nós sabemos que vocês dois têm casa. E isso a gente pode barrar, né, nessa comissão, né? Então, assim, por isso que eu estou fazendo isso. Para a população participar, você, a Mislene, quem quiser participar da comissão, a gente vai abrir isso para que participe 1.000 pessoas. Mas se tiver 1.000 pessoas para investigar, é 1.000. São 2.000 olhos em cima do processo. 2.000 olhos e a chance de errar é menor. Exato. Né? Porque lógico que quem não vai ser sorteado, não, vai ficar chateado. É porque assim, ó, a gente sabe que 50 casas, tem muito mais de 50 famílias que lógico. Precisam. Não vai atender todo mundo. Né? É, que consiga realmente atender aquelas 50 que hoje realmente são mais necessitadas. Vai sobrar 50, 100, 150 a mais que estão precisando? Vai, não tem jeito. Aí vai ter que entrar essas 50 da CDHU e correr atrás. O que está me preocupando é o seguinte. Quando o prefeito de Pedregulho anunciou essas 50 casas da CDHU, o prefeito de Igarapava, na mesma semana, falou de 134 casas em Igarapava. Então, hoje ele assinou o começo das obras das casas em Igarapava. Por que o Pedregulho não fez? Mas o que acontece? As casas da CDHU de Igarapava, eu tive na CDHU junto com o Dr. Leonardo, e a deputada, para a gente vir, para vir uma análise de São Paulo, não Ribeirão mais, para fazer uma análise de cada contrato de CDHU de Santa Terezinha, para poder reduzir essas parcelas, que tem parcela que está muito alta. E o que acontece? Hoje as novas modalidades da CDHU, os novos contratos, não tem juro. Os contratos antigos que foram assinados na época desse conjunto habitacional de Santa Terezinha, ele tem um juro. Qual que é a solução? Estive falando com o Adriano Quercy, quando ele esteve na frente do CDHU, ele deixou um projeto aprovado na CDHU de que trocasse os contratos dos mutuários, passasse os contratos para o novo, para tirar o juro. Ah, mas falta 10 anos para eu terminar de pagar minha casa de R$1.000. Você vai pagar 20 de 500, sem juro. Mas vai partir a sua prestação no meio e você vai pagar uma prestação mais barata. Mais acessível. Então, assim, vai ter essa análise. E nesse dia, eu falei com um advogado da CDHU que está lá desde os 15 anos de idade. Né? E ele falou assim, ó, o prefeito de Igarapava e o de Jericoara acabou de sair daqui para assinar o convênio. Mas faz quanto tempo que esse conjunto do Éder está parado? Desde o começo do mandato que ele desapropriou a terra. Né? Então, assim, já faz mais de 2 anos que está parado lá. Jericoara agora que deu o pontapé. É, Igarapava foi antes, foi junto com o Pedregulho. Então, esse não hoje. E aí, parece que esse DHU também já vai sair junto com essas 50 que é de recurso próprio, mas depois, mais futuro, eu te pego certinho o que está acontecendo e te passo. É, porque assim, uma das questões principais da CDHU em Pedregulho é a falta de área, né? Falta não de tem área. Né? Aí o que a prefeitura não, fez? E não desapropria. A prefeitura pegou, vamos dizer assim, os Vilinhas do Chaves, né? Que é os terrenos que a prefeitura tem, e vai fazer as residências em cima desses. E me parece que essas 40 da CDHU vai ser lá no Adelmo, né? No Jardim Americano. No Jardim Americano. E até o prefeito ainda falou de fazer um conjunto habitacional com esse recurso de 4 milhões, fazer um conjunto habitacional fulano de tal. Falou, gente, vou gastar muito mais dinheiro com infraestrutura para fazer tudo, então eu prefiro pegar esse dinheiro e fazer as casas do que fazer a infraestrutura e depois fazer o sistema mutirão. Eu lembrei de uma coisa aqui, eu acho que o Everton lembra que ele, na época, eu acho que ele era o advogado da Câmara. Dr. Juarez da Silva Campos, ele postou num grupo
que em 2013 ou 14 o Adriano Quercia fez uma proposta para a prefeitura para desapropriar aquela área de frente ao pedágio. Você estava na época, você era advogado? E a Câmara não aprovou. Eu não lembrava. Eu lembrei dessa semana, para a gente falando de moradia. Falei, gente, como não aprovou? Como? Tanta gente precisando de casa. É o que eu te digo assim, ó, o político hoje, Leandro, na minha concepção, ele tem que ter uma visão futura. A visão retrógrada... Já era. Nós vamos andar para trás. Já era. Então, assim, é a nossa visão hoje, a minha visão como vereador, como político, é uma visão para o futuro. O que, que é futuro? Residência para quem não tem, uma saúde melhor para a cidade, uma educação de qualidade, igual você falou. Então, assim, é um turismo, porque nós temos muito turismo para ser explorado, você faz parte do turismo, você sabe disso, que o turismo aquece o município. Muda a economia. É poder ter um sonho de um dia ter um hotel melhor na cidade. Um investidor que fala, pô, Pedregulho tem turismo, eu vou investir num hotel para receber os meus turistas. A gente explorar o que a gente tem de melhor aí, em todas as áreas. Então, assim, a população precisa se atentar a isso, que tá chegando as eleições de novo. Tá, né? Batendo na porta. Tá batendo na porta. Não é cedo e não é tarde para falar de política hoje. Mas a população prestar bem atenção nos próximos gestores da cidade pra gente não andar para trás, cara. Até porque teve uma pessoa que me falou o seguinte, ó, já que a gente não tem tanta área, e lógico, é caro uma desapropriação, é caro, porque você vai pagar o valor realmente que vale, não vai pagar nem mais nem menos. Por que não desapropriar uma área menor e fazer prédio? Você ganha na altura, você consegue fazer apartamento. É uma ideia se negociar com a CDHU, porque a CDHU ela constrói prédio em várias cidades, né? Eu não sei se existe uma política para cidade menor, porque cidade menor geralmente você vê tudo casa, né? Tudo loteamento e casa de planta baixa, mas não fazem prédio. É uma questão para se correr atrás também dessa CDHU. É. A gente tem um terreno menor, dá para construir prédio? Como você disse, o podcast é para isso. É para trocar ideia. É para trocar ideia, né? E as ideias aqui você pode ter certeza, que as que sair. Mas você já tá anotando. Já tá computadorizado. Então, assim, nós vamos correr atrás. Hoje, assim, eu falo muito, Leandro, defendo muito mesmo a minha parceria com a deputada, porque é uma parceria direta. Eu não tenho os assessores dela, mas a gente fala direto. Ela trata Pedregulho com respeito, com carinho, tanto que vamos anunciar mais 980 mil de emenda parlamentar aí. Já foi mais de 1,5 milhão, né? Vai para 2,5 milhões. Né? E qual deputado que investiu isso em Pedregulho até hoje em pouco tempo de mandato? Não tem. Nunca. Então, ela, quando eu marquei, doutora, preciso falar na CDHU para a redução das parcelas. Na hora ela agendou São Paulo, nós fomos, quem atendeu a gente não foi secretariado, foi o diretor-presidente do CDHU. É o cara que comanda o negócio. É quem manda no negócio. É quem manda. Então ela falou assim, ó, quem mais você quer falar? Foi secretário de segurança, vamos agendar. Agora quem mais vai? Governador do estado. Porque a gente tem várias demandas com o governador de estado, inclusive eu vi o Wilton, que é o vereador de Franca, na briga da volta, pelo menos da cabeça da Maria Fumaça de Franca, para colocar à disposição. A nossa tá aí, cara, por que não correr atrás dela? Tá lá, bonitona, funcionando perfeito. Entendeu? Então, a gente tem uma demanda, vamos ter uma audiência com o governador, vamos ter uma audiência com o secretário de segurança. Então eu defendo muito essa parceria, que é onde a gente tem uma porta aberta com ter um deputado, cara, como braço. Você não tem noção a força que a gente tem. Você ter fácil acesso ao governo do estado, ainda mais para município pequeno, é excelente. É excelente. É muito bom. Você vê, tem cidade aí que é grande, que não tem deputado, que elegeu um deputado às vezes na região em outra cidade, que sofre para ter acesso ao governo do estado. Você vê, e todas as emendas que a gente libera é conversado com o executivo. Eu não vou pôr ideia da minha cabeça, porque eu não sei se tem na LDO, se tem no PPA do cara. O orçamento, eu quero uma emenda de um milhão, doutora, para fazer um aeroporto em Pedregulho. Você não sabe o que está pensando para o orçamento do ano que vem. E não é assim. Então, assim, as emendas agora, os 980 mil que a gente foi em São Paulo e anunciou, eu sentei com ele e falei, preciso fazer uma fisioterapia nova. O prédio eu dou, o equipamento eu não tenho condições de comprar. Conseguimos 250 mil para o equipamento. Vai fazer uma fisioterapia nova, com sede própria, com tudo certinho. Preciso monitorar a cidade para segurança. Preciso de mais 300 mil reais. Consegui 300 mil com a deputada para monitoramento. Ele vai pôr com contrapartida. Preciso 300 mil para terminar de recapear algumas ruas que tá faltando. Consegui os 300 mil de recap com ele.
Precisamos de um equipamento de ultrassom para fazer um morfológico na Santa Casa, porque o nosso ultrassom é ultrapassado. Conseguimos um ultrassom novo para Santa Casa, né, que faz o morfológico, que a gente sabe a demanda, porque o nosso ultrassom é de quando inaugurou a Santa Casa. Então tá precisando. E o ultrassom morfológico a gente tem que pedir um encaminhamento para o médico, mandar para a Secretaria da Saúde para marcar em Franca. Então a gente tendo aqui, a gente vai ser feito aqui. Então, assim, é onde a gente tem um contato direto com o deputado, acho que ajuda muito. Ajuda bastante, né? E essa causa de prédio, vou sentar com o prefeito, ver se tem a área. Se tiver, a gente vai atrás da CDHU, não tem problema. Peço para o deputado, a gente vai de novo e levamos o projeto. É, porque se vamos supor assim, uma área que você desapropriar para construir 300 casas, você pode desapropriar metade dessa área, você construir 300 apartamentos. A área é bem menor, porque é você vai Franca, pra né? cima, você não compra, você compra só aí pro lado. Então você compra uma área ali, você vai pondo pra cima e mora. É igual, né? Franca. Franca tem um monte, Franca tem Leporá, tem os outros bairros, tem Portinari, tudo, é tudo. E foi tudo CDHU. Tudo CDHU. Tem que ver o projeto CDHU. E ver se o município pequeno enquadra então, pra poder fazer. Eu não sei se existe alguma regra de CDHU, porque município menor de 50, 60 mil habitantes, a gente não vê essa questão de prédio, a gente vê mesmo é bairro. Mas é uma questão. Aproveitar que o doutor está aqui, já anota ali, a gente já pede informação para a CDHU sobre isso. Exato. Também. Beto, eu questão do emprego na cidade, hoje você está lá, você tem sua banca, você está lá trabalhando com ele e tal. Lembro que você já teve outras envolvido nessa questão do calçado na cidade, né? E eu tive a oportunidade de conversar com alguns empresários que são de fora. A gente viu Beraba, que eu tive a oportunidade de conversar. Franca e Ribeirão, né? Aí todos, sem nenhuma exceção, falaram assim para mim, falei, Leandro, Pedregulho precisa ter uma base de formação técnica e profissionalizante. Sem isso, não tem como a gente levar, às vezes, uma empresa que demanda uma formação mais específica, que paga melhor, que emprega mais, para Pedregulho. Então, agora eu vou te perguntar assim, ó, que tem que fazer para a gente conseguir curso na área de tecnologia, na área de vestuário, né? Qualquer área que seja para produção industrial ou produção tecnológica, aonde buscar isso e como conseguir isso? Bom, Leandro, hoje assim, a gente sabe que o setor calçadista é uma das minhas áreas e a gente hoje, Pedregulho, é calçado e zona rural. Uhum. Né? São os maiores empregados. O que emprega mais na cidade. Uhum. Hoje eu estou como encarregado da PG4, a gente está com 26 pessoas, a gente trouxe no começo do mandato e com projeção para mais, né? Porém, hoje, você vê assim, a falta de... Quando eu virei pespontador, sapateiro, a gente sabia que o curso de pesponta era lotado, todo mundo queria, porque tinha fila, né? Teve muita gente que deixou de formar para a Polícia Militar para ser sapateiro, porque o salário do pespontador era maior do que o policial. Né? Eu trabalhava sábado, trabalhava domingo. Tem muita gente que eu conheço, falou, na época eu não fui pra polícia, porque o pespontador ganhava uma vez e meia a mais que a Polícia Militar. Hoje o salário do pespontador defasou, né? Falta serviço. Falta hoje mão de obra. O ano passado estava até legal. Esse ano já deu uma esfriada de novo. O setor deu uma. Né, o Tarcísio agora tá fazendo a redução do ICM, pediu o plano, até quem está fazendo o plano diretor do calçado aí, desenvolvimento do setor, é o dono da empresa que eu trabalho, o Juliano, e ele está apresentando para o Tarcísio para ver o que pode fazer para aquecer, porque muitas empresas foram embora, para o Sul, foram embora para o Nordeste. Principalmente Sul e Nordeste. Agora, cara, parcerias, bicho. Senai, Sebrae, você pega hoje a gente perde aquela escola Paulo Souza que estava aí, né? Que já teve aqui curso técnico, administração, contabilidade e turismo. Nós tivemos a capacidade de perder os três. Eu acho que é um essencial para a gente. Hoje também, assim, aproveitando o gancho, o Sindicato Rural está com a Unisa, né? Yeah. A Unisa faz o mesmo trabalho. Universidade de Santo André. Faz o mesmo trabalho que a Ianguera, uhum. Né, tem os cursos à disposição hoje, porque muita gente não sabe disso. Então... Uma vez, falando nessa questão de questão de EAD, eu numa conversa com o prefeito, falei para ele, por que você não monta um projeto de lei, já que a prefeitura ela banca aí 30, 25, 10, 15%, dependendo da renda da pessoa, banca isso no curso presencial, que você tem que disponibilizar alguns para ir lá para Franca, fica caro e tudo mais. E às vezes o curso EAD, ele é
25%, 20% do curso presencial. Presencial. Por que não cria uma lei autorizando o município a custear curso EAD, libera a Casa da Cultura, libera uma escola de noite. Tem tanta escola vazia à noite aí que não estão utilizando para nada. Machado Neto mesmo tem sala lá sobrando a dar com pau. Por que não monta um projeto assim e cria isso? É uma ideia. E aí, o que acontece? Quando ele... Até você, você não precisa fazer parceria exclusiva com uma universidade. Mas quem quiser fazer o curso EAD, né, você abre aí para algumas universidades, fala, a gente tem um espaço físico, a gente vai oferecer, a sua universidade tem interesse em montar essas classes. Nós damos uma estrutura. Nós damos uma estrutura, damos tudo e vamos custear lá. Eu vou te falar por mim. Hoje eu faço faculdade de turismo. Eu sou formado em técnico em turismo, mas hoje eu faço a faculdade de turismo. A faculdade presencial de turismo, ela custa R$ 1.146. No EAD, eu pago R$149, 10% do preço. Então, se a prefeitura paga 30% de mil, ela paga 300. Dava para pagar para duas pessoas. Duas pessoas. Então, você vai dobrar o número de aluno nesse sentido. Até, inclusive, quando ele estava começando a namorar a Unisa, que eles mandaram a proposta, o doutor Everton faz parte do sindicato, ele me convidou como presidente da Câmara para acompanhar. E eu acompanhei o trâmite. Cara... É um puta de um projeto. Não, a estrutura é gigantesca. E assim, gente que estuda na Anhanguera, que tem que pegar o ônibus, ir para Franca, hoje tem o mesmo curso aqui em Pedregulho. E as inscrições são abertas, primeiro semestre, segundo semestre. Tem vários cursos aí que dá para ser aproveitado até aqui dentro do sindicato rural. Eu conheço gente próxima a mim que parou de fazer na Anhanguera e deu sequência aqui porque está dentro de casa. O presencial vai ali, usa o computador, a prova está lá, é feita ali e 25% do curso é presencial, o restante é tudo online. Então eu acredito assim, ó, a parceria com o Sebrae, com o Senai, parceria com a ZAD, entendeu? Eu acho que a solução do negócio é essa. Tá certo. Bom, vamos próximo tema aqui. Esse aí, eu fui falar desse tema aqui na primeira live e arrumei pra cabeça. Todo dia eu recebo um BO desse negócio aqui, trânsito. Né? Você vê assim, uma cidadezinha de 15 mil habitantes, não tem rua, pouca rua, cidade pequena em extensão territorial e tudo mais, mas é uma bagunça o trânsito em Pedregulho, né? A gente está aí duas, três gestões aí sem você ter mudança, né? E eu vejo o vereador fazer indicação para mudar o trânsito. Eu vi, acho que o Carlinho fez a indicação para alterar o semáforo ali da praça, porque não te dá a possibilidade de você virar à direita estando fechado, mesmo sabendo que ninguém vai subir ali, mas tinha que dar essa possibilidade. Mas eu vejo o vereador cobrar e tal, mas a gente não vê acontecer mudanças, né? Tá faltando assim o que para chegar à mudança? Ter mudança. Leandro, eu também sou um dos que defendo essa tese pelo fato seguinte: eu tenho muita reclamação de motorista de ambulância, motorista de entregador, correio, entregador de lanchonete, né? Que a cidade não é sinalizada vertical e horizontal. Não tem placa com nome de rua, realmente está tudo defasado. Porta de escola. Porta de escola, tanto que eu fiz uma indicação agora pedindo a sinalização, principalmente Arthur Belém e Machado Neto, porque está muito perigoso o jeito que para os carros, crianças saindo de trás. Eu acredito que a solução hoje, Leandro, seria um estudo de um profissional, trazer engenheiro, um profissional engenheiro de trânsito, e estudar bairro a bairro, e realmente os horários de pico, os horários de fluxo, e ver o que é mão dupla, o que não é, o que sobe, o que desce, onde eu vou pôr uma lombada, onde precisa realmente, porque a gente tem assim, ó, a gente atende a população, a gente faz as indicações, mas todo dia chega um pedido de lombada, ou preciso de uma lombada na rua tal, preciso de uma lombada aqui em casa. Aqui, ó, vou te dar um exemplo. Nessa rua aqui, na Habib Nofio Santiago, a lombada de frente à pirâmide, de tanto fazer recap, ela praticamente acabou. Sumiu. Ela sumiu. Então só tem aquela lombada lá em frente ao RR Automóveis lá e essa aqui na porta da escola. E eu tô aqui todo dia observando. O cara vem, passa a lombada do RR, porque ele é alta, passa devagarzinho. E pau. E pau na máquina. Vem 60, 70, 80 por hora para frear lá na porta da escola. Essa esquina aqui, todo dia... Se não tem uma batida, tem uma freada brusca e gente entrando na frente do outro, motoqueiro batendo em carro e caindo, bicicleta caindo.
Eu lembro que teve, se eu não estiver enganado, foi na gestão do Zezinho, a gente teve uma tentativa de mudança nas rotas aqui, tinha umas placas, tal, o tempo vai mudar essa mão, mas não chegou a acontecer, né? A única coisa foi implantou o semáforo aí que não tá funcionando. Mas eu queria te fazer como vereador, eu queria te pedir um favor. Faça uma indicação para se montar um departamento de trânsito em Pedregulho que ele tenha, no mínimo, um fiscal de trânsito para fiscalizar essa questão das placas, de tudo isso, e que tenha, pelo menos aí, a cada ano, uma vez por ano, que se faça um estudo do trânsito. Por exemplo, faz agora início de 2024, depois faz início de 2026, para você poder sempre estar atualizando. Inclusive, as ruas, quando ela passa a ser mão única, o que a gente tem? Cara, a gente tem a Guarda Municipal, põe para orientar uma semana, né? Coloca a placa e fala, a partir do dia tal, fica um mês lá com a placa. Isso, eu acredito que assim, o pontapé do negócio é contratar um engenheiro de trânsito, pegar bairro a bairro e analisar, cara. Porque assim, tem ruas que realmente é muito perigosa, tem rua que precisa de duas, três lombadas, porque infelizmente o povo, o motorista não respeita. Não respeita. O motorista não respeita. Aqui, ó, eu vejo gente xingar criança aqui na porta, porque a criança tá atravessando na faixa. O cara tem que parar na faixa pro pedestre, porque a lei fala que a preferência é do pedestre. A criança tá atravessando na faixa, o cara para o carro, buzina, xinga a criança, que ele quer passar. E quer tá certo. Aí você vai em outra cidade, por exemplo, uma cidade que eu visito muito, Foz do Iguaçu. Foz do Iguaçu não é uma cidade tão grande, já tem 100 mil habitantes. Só que você vai lá, o trânsito é louco, porque vem gente do mundo inteiro, tem o Paraguai, tem a Argentina, aquela loucura de trânsito. O trânsito é gigantesco. Só que você vai lá, você pôs o pé na rua. Parou. Para. Todo mundo, você atravessa a faixa, sinal verde pro cara, você atravessa a faixa, sinal verde. Parou. É para. A questão também vem de educação de trânsito. Né? Então, assim, eu acho que o engenheiro de trânsito analisando, folheto informativo, né? Põe na mochila do menino, leva para sua mãe, entrega, pega a equipe de prefeitura, entrega de casa em casa. Eu acho que tem que ter conscientização de todo mundo, todos os lados. Mas o Poder Executivo, acho que podia, assim, a gente já deu essa ideia, já passou. Parece que ele tinha me falado que já tinha comprado os postes para nominar as ruas já da cidade. Essa questão de nome de rua, toda cidade ela faz isso. Tem que entrar com a parceria com o comércio municipal, né? Vamos supor assim, você fala assim, mas o comércio municipal todo não dá conta de colocar. Vai em uma cidade próxima, tipo Rifaina, Franca, que você não vai criar aquele atrito de concorrência com Pedregulho ou alguma coisa que não tem aqui, e vende o patrocínio das placas. Também. Né? Você vai lá em Rifaina, tá colocando placa, nome de rua lá, rua fulano de tal, aí embaixo assim tá assim, apoio, o nome da empresa. Inclusive eu tive que buritizar escrito nos postes. No poste. Eu passei a ideia pro Poder Executivo. Falei, ó, escreve um, dois, três postes. E buritizou na rua. As ruas estreitas, né? Como é que você vai carregar um poste na rua? Na buritizar é bom com as ruas estreitas. Passa quatro carretas passa do lado da outra. Quatro carretas do lado da outra. Mas é isso, Leandro. Tá bom. Beto, eu coloquei lá nos grupos de WhatsApp, coloquei no Facebook, pra gente receber perguntas, né? Antes das perguntas aí, continua compartilhando o vídeo aí com a gente, manda no WhatsApp, compartilha aqui no Facebook. E algumas pessoas mandaram algumas perguntas e eu fiz uma minha. Primeira pergunta que mais recebi, né? Eu não vou falar nome de pessoas, porque essa aí eu recebi de umas 9 ou 12 pessoas, um negócio assim, não lembro de cabeça. Beto, muito se falou no concurso público realizado pela Câmara Municipal, o último agora. Tem notícia que teve denúncia do Ministério Público sobre o caso, entre outras coisas e tal. Explica pra gente aí, o que é fato, o que é mentira sobre o concurso público e você chamou o advogado que passou, você chamou a pessoa administradora que passou do concurso. Que pé que tá? O que é verdade, o que é mentira desse concurso? Leandro, em primeiro lugar não fui eu que chamei. Né? Porque não foi eu que realizei o concurso, foi o presidente passado. Então ele foi responsável pelo concurso, ele foi responsável por nomear os cargos. Se você pegar, e foram todos nomeados em dezembro, não é isso? Eu não nomeei ninguém. Tá. Essa era uma dúvida que tem uma pessoa falou, foi ele que nomeou ou não foi? Não, não fui eu. Então assim, o presidente passado ele fez e nomeou. Então ele concretizou o ato de fazer o concurso, convocar as pessoas e nomear. E a contratação. Eu apenas peguei a Câmara já com quadro de funcionário completo. Sobre denúncia, Leandro, a gente fez até uma reunião com o presidente na época, falando com o que o pessoal estava falando na rua pra gente, as reclamações,
Quem passa no concurso, beleza. Quem não passa vai ficar chateado mesmo, vai correr atrás de seus direitos. Só que é o que eu pedi na rádio um dia. Se alguém tem alguma prova concreta que teve fraude no concurso, a Secretaria da Câmara hoje está à disposição para receber a denúncia com nome, RG, CPF, título de eleitor e a prova da fraude. Teve alguma reunião com o Ministério Público sobre isso ou não? Comigo não, não foi convocado de nada. Apenas a Câmara foi notificada para saber os cargos que foram dispensados na gestão dele e os cargos que foram nomeados, né? A gente informou. O que o Ministério Público pede, e outra, quando foi feito isso, foi uma cópia na mão de cada vereador. Porque ali eu trabalho com a transparência. Então, assim, eu não posso chegar lá no promotor e falar assim, oh, tô assumindo a Câmara aqui e eu acho que teve uma fraude no concurso passado. O cara vai na minha cara e fala assim, você é o presidente da Câmara, cadê a prova? Aí eu tô fazendo argumento contra a minha pessoa mesmo. Então, assim, é uma coisa que não é responsabilidade minha, não fui eu que fiz. Inclusive, a gente vai ter o concurso agora que eu vou fazer, que é o do controle interno, que a gente já tem até apontamento do Ministério Público para fazer ele, né? E já estamos no trâmite de como a gente vai fazer, e vai ser o concurso sim, não dizendo que não teve ou não teve transparência. Mas eu quero dar ciência de tudo que está acontecendo para não ter esse mesmo problema. Agora, as reclamações que teve, cara, eu escutei todo mundo. Agora, como agir eu não posso fazer. Como presidente eu não tenho essa autonomia. Tá certo. Vamos lá. Agora, essa pergunta aqui, ela foi feita por duas pessoas. Falou assim, ó, qual que é a sua pretensão política? Quando que você espera chegar na política? Aí eu vou te falar. 2012 você foi vereador, foi candidato a vereador pelo PTN, certo? Isso. 182 votos. 2016 pelo PMDB, 271 votos e não foi eleito, por conta do quociente eleitoral. 2020 você foi 294 pelo PL e foi eleito. E aí, você quer chegar onde? O que é a sua pretensão política? Você está fazendo o que hoje? Turismo. Né? Você é o quê? Você foi diretor? Não, eu sou técnico de turismo. Você está fazendo o quê? Faculdade de turismo. Você quer chegar onde? Onde eu tô? Eu já tô no lugar que eu queria chegar. E eu não tô no que eu queria chegar ainda. Então responde. Eu acho que... Leandro, eu acho que toda profissão... Eu não vejo política como profissão. Né? Eu vejo política como... Hoje eu estou vereador. Né? É uma passagem onde o político ele tem que pensar em melhorar a qualidade de vida de quem confiou nele. Essa é a obrigação mínima. Não a minha. Né? Então eu acho que, como eu falo sempre, eu deito no meu travesseiro e durmo com a consciência tranquila que eu tento fazer o meu melhor como vereador, né? Lógico que eu erro, acerto, mas dentro da política, onde Deus me permitir de chegar, eu quero chegar, cara. Eu quero um dia ser prefeito, eu quero um dia disputar para deputado, mas tudo com o pé no chão, tudo tem seu momento, né? Falar para você que eu sou vereador e quero ser vereador a vida inteira, eu tô mentindo, mas falar para você que se eu tiver a oportunidade, que hoje eu tô preparado, eu tô, eu venho me preparando para isso. Então acho que a política ela vai renovar. Se der a brecha, tô dentro. Então assim, a política ela tem que ter renovação. Então você fala assim, ah, onde você quer chegar? Eu quero chegar onde o povo confiar que eu tenho que chegar. Essa questão da política tem que ter renovação, tem muita gente que não presta atenção nesse, ó. As câmaras municipais de Pedregulho, se você pegar todas as últimas eleições, no mínimo 75% da Câmara foi renovada. Todas as eleições. Foi. Ou seja, alguma coisa está de errado. E aí você. Não tá certo. Porque... E aí você puxando aí, cara, vem um filme, porque 2015, eu tava assistindo a sessão da casa. Eu tava lá no dia. Hoje eu sou. Aquela foto lá que aquela você tava, foto, tava lá naquela foto. A Mislene tava. Hoje eu sou presidente dela, mas em 2020 que eu disputei a primeira eleição, 2012. Eu queria chegar lá e eu não desisti do meu sonho. Eu corri atrás, só que eu plantei. Eu tive briga contra tudo e contra todos, até dentro da minha própria família, né? Então assim, a única coisa... A família Bernardes gosta da política. E a única coisa que eu fiz, cara, não desisti, eu continuei, persisti. Fui o quinto mais votado nessa eleição, teve, né? E consegui a presidência da Câmara e hoje estou anunciando que eu sou o novo presidente do PL,
que eu assinei a nominata hoje. Do partido? Do partido. Então, assim, vai chegando, cara. As coisas que a gente vai plantando, vai chegando. Tá certo. E o partido é um partido que cresceu muito, né? Tem cresceu. Presidente da República, tem um governador do... O governador não é do partido, mas ele tava... É na tava mesma ali, base, né? É a base, né? Base. Só, só a questão foi organizar o partido que ele foi ser candidato. Mas é a mesma base. Mas tá certo. Agora, essa pergunta aqui, ela é minha, tá? Ó, vamos lá. O mês, ele tem mais ou menos aí 20 dias úteis. Então, um mês não tem mais, outros tem menos. Mas a média é 20, 19 dias úteis. É, a gente tem duas sessões por mês. Ou seja, dois dias úteis. Né? O prazo de protocolo na sessão, se eu tiver errado, vocês me corrigem. Protocolar um projeto de lei, qualquer coisa, são 48 horas antes da sessão, tá certo? Certo. Tá. Então vamos lá fazer uma conta. Você pega 20 dias úteis, você tira 2 dias da sessão, você tira 4 dias do prazo regimental para protocolo, sobra 14 dias livre. De janeiro até hoje, todos os projetos legislativos eles foram protocolados em regime de urgência. Então tem uma coisa errada. Ou o prefeito e o advogado da prefeitura não estão tendo tempo para fazer, ou estão deixando para ir lá e protocolar no dia, porque eu vou te falar um negócio. Na minha opinião, isso é uma falta de respeito com a Câmara Municipal. Por quê? Quando você protocola um projeto de regime de urgência, o vereador ele não pode pedir vista, ou ele vota sim ou ele vota não, ele não pode fazer uma emenda, ou seja, você está tirando o poder e o direito do vereador de opinar sobre aquele projeto. Porque você fica naquele jogo assim, ó. Às vezes o projeto é bom, não é questão de ser só projeto ruim. Às vezes o projeto é bom, você tem uma ideia melhor para melhorar ele, para fazer uma emenda, você não pode. Aí você vai votar contra porque você não pode fazer uma emenda, sendo que o projeto é bom? Como é que você faz? Eu queria saber a sua opinião, isso vai acabar ou não? Leandro, assim, ó, 4 meses de presidência, né? 120 dias. E, cara... Sei se você está acompanhando aí, você acompanha, você é um cara que é crítico, construtivo. Eu sou chato. Chato. Eu queria, você queria fazer, pode falar. É chato, pode falar. Eu já falo na lata. Pode falar. E o que acontece? Você está acompanhando a evolução da casa na minha gestão. Tá, acho que está quase nítido para quem? Para o munícipe que só assiste a sessão ou que não participa afinco, igual você tem essas informações, que você pesquisa, você está direto, envolvido direto com a política, o munícipe não vê tanta diferença. Mas para quem acompanha, vê o que a gente está querendo fazer. Eu vi que você mudou o site agora. Mudei o site. Com esse site, ele vê um projeto... O sistema legislativo meu, eu também troquei. O que é o sistema legislativo? É onde a minha secretária hoje, ela abastece a pauta, abastece o site, abastece o Diário Oficial, e também o protocolo sempre foi presencial. O prefeito cabe o projeto, vai um funcionário dele lá e protocolo. Acabou. Nós estamos tendo treinamento 27, 28 e 20, 26, 27. Eu vi uma foto, agora você estiver com o Thales e com o João. Isso, mas agora nós contratamos a Webline, que é o que está com o site novo, o sistema legislativo, e o SGL, que é o sistema de transmissão. O que acontece? Vou implantar o voto eletrônico, certo? Por quê? O voto eletrônico, hoje para você saber o que um vereador votou, você tem que assistir o vídeo. Senão você não tem noção. Hoje não, o vereador votou, subiu o placar, o projeto, o número do projeto, quem votou sim ou não vai estar lá. Na hora, automático, votou, subiu. Apertou o botãozinho lá? Acabou, você já sabe que se acessou o site, você vai ver quem votou e quem não votou. Assinatura digital para o vereador, porque o vereador para assinar as proposituras tem que ir lá na casa até 11 horas do dia para assinar. O vereador que mora no Estreito, Gaçaba, Alto Porã, tem que sair, deslocar e vir. Se eu estiver em São Paulo, minha indicação, o meu requerimento não entra na pauta, vai entrar na outra porque eu não assinei. Então não vai ter isso mais, o vereador vai poder ter assinatura digital. Vai ser implantado o aplicativo, que é igual ao aplicativo de banco. Você clicou no aplicativo, você vai entrar direto no site e você vai acompanhar o que os vereadores estão fazendo. Eu cliquei na foto do Leandro. Vou saber tudo que o Leandro fez, o Fabrício fez, o Carlinho fez, o Beto fez. Vai ficar de fácil acesso na política, você vai poder usar. Ô vereador, você está aqui pedindo voto para eleição, então você não fez nada. Seu histórico político está aqui. Eu lembro que você falou uma vez, você falou que eu sou chato, mas tem um mais chato que eu. Você falou assim uma vez para mim, eu entrei na casa do cara
E esse cara me surpreendeu, que falou, perguntou tanta coisa pra mim pra eu conseguir o voto dele. Foi o Rafa. O Rafa. Aprendi muito, professor Rafa. Professor de história. E consegui. Se eu consegui é porque alguma coisa de bom eu tinha. E aí, respondendo a sua pergunta, até o próprio o procurador da prefeitura vai participar do treinamento no dia 28 com o pessoal da Webline, porque agora é integrado. O sistema da prefeitura com o sistema da Câmara não vai protocolar na porta da casa mais, vai mandar online. E o sistema tem bloqueio. Deu 24 horas, bloqueou. Então, mas eu penso assim, ó. Mas ele ainda vai ter o direito de protocolar em regime de urgência. Mas aí vai assim, ó. Porque isso pode transformar numa arma da seguinte forma. Às vezes você tem um projeto extremamente importante, que ele tem que ser votado, que é regime isso, de urgência. Isso. E o outro, que não é tão importante, mas está tudo embolado num ofício só, que ele te obriga a votar. Mas aí eu conversei com o prefeito, a gente pediu para ele desmembrar os ofícios, tá? Não colocar ofício de 1 a 10, ofício 1, ofício 2, ofício 3, ofício 4, para a gente poder votar, votar um a um. Ó, esse aqui, a gente não viu que é o de urgência, nós vamos rejeitar o pedido de vista dele. Esse aqui é de urgência, nós vamos poder votar. Pedi isso, ele falou que vai atender a casa, vai fazer nessa forma e usar realmente urgência e emergência no que for. Por isso que o sistema faz esse bloqueio, né? Ele bloqueia com 24 horas antes. Então não é culpa minha de não querer receber, não é a secretaria, é o sistema que vai ter, até os próprios funcionários da prefeitura que cuida da parte de projeto vai ter que se adequar, né? Então esse cuidado a gente está tendo. Agora tem projeto que não tem como reprovar. Não, né? não é questão do... fica claro que não é questão isso. Do projeto. É questão do conteúdo. É a questão da atitude dela vir se repetindo de uma forma que você está tirando o poder do vereador. E lembrando que o doutor Epp está aqui, o doutor Felipe deve estar assistindo, que é o nosso jurídico hoje, que eu, como presidente da casa, eu não sou aquele presidente porque eu não voto, Leandro. A maioria dos projetos eu não voto. Se eu, como 99%. Se eu, como presidente, quiser jogar a bomba na mão dos 10, eu ponho qualquer coisa para votar lá e esse que se vire. Só que eu tomo cuidado de, como presidente, todos os projetos, o meu jurídico, ele analisa, me chama nos que tem dúvida e a gente procura o procurador da prefeitura e tira a dúvida do projeto antes de colocar ele em pauta, porque se for um projeto realmente que tem falha e tem erro, eu já peço para tirar ou nem coloco para votar. Essa é a responsabilidade do vereador, né? O poder principal é legislar. Então e essa é a minha responsabilidade como presidente, filtrar isso e colocar em votação que realmente tá correto, para mim não colocar em xeque até os próprios 10, porque fala assim, mas vocês é político, vocês é concorrente, não é assim. Eu respondo pela concorrente na eleição, depois que passa a eleição, todo mundo tem que agora trabalhar. Agora lá não. Então eu como presidente, isso é uma ação minha, eu tomo cuidado em analisar todos antes e o que tem dúvida a gente até no prefeito para tirar. Show de bola. Como é que é o clima hoje na Câmara? É bom entre os vereadores? Cara, eu já vi o clima lá na Câmara que era terrível. Hoje eu te falo assim, aquela imagem que a Câmara tinha, que se pusesse lona virava circo e se cercasse era hospício, acabou. Porque graças a Deus. Era uma briga pessoal, uma briga de interesse pessoal, de sentar e levantar porque eu não posso aprovar isso, porque vai ser bom para o prefeito e o nosso prefeito não vai entrar lá. Eu acho que hoje acabou, cara. Hoje, assim, tem as divergências políticas, que tem os ranca-rabo, tem as brigas, mas é pro bem da população. Tá, perfeito. Show de bola, Beto. Vamos, essa pergunta aqui veio de uma pessoa, só pediu pra te falar que ele é lá do Bela Vista, você vai saber quem que é, mas eu não posso te falar o nome. Depois tá bom. Você se vira e descobre quem que é. Eu não. Pergunta é a seguinte, ó. Se você é uma pessoa extremamente inteligente, senão não estaria onde você tá. Você foi candidato em 2012, 2016, 2020 e conseguiu se eleger numa eleição pelo PL, que foi um partido que não apoiou oficialmente, liberou os seus vereadores para apoiar quem eles quisessem durante a campanha. E, consequentemente, o único vereador que foi eleito que não era base e não era oposição. Então, fala para mim, como que um vereador que não é da base, não é da oposição, diante desse cenário, como é que chega a presidência da Câmara? Eu me faço essa pergunta todo dia, cara. Sério mesmo. Hoje eu estava conversando com um grupo de pessoas que me fizeram a mesma pergunta.
Me explica uma coisa. Porque assim, se você tem uma base, então ficou 4, porque ficou 5, 5 e você, né? Isso. 11. Então se você tem, a oposição tem 5, a base tem 5. E eu sozinho? Quem ia decidir o presidente era você. Era. Se você tem 2 candidatos lá de cada lado, então cada um ia ter 5 votos, quem ia decidir? Como que essa conta fecha? Ó, só quero deixar claro que eu não gastei um centavo, que eu não comprei ninguém, tá? E que... Não tinha uns 3, 4 papelzinhos com seu nome lá não, né? Dentro da urna. Teve 11, né, cara? E assim... Tinha 15 votos em 11, não, né? Eu acredito muito, cara, que na primeira eleição, né, você fazia programa na rádio lá, você falou que eu mantive a minha palavra, que eu tive só o meu voto, e realmente foi, eu tive só o meu, né? Assim como eu falei para os outros 2 candidatos, que na época era o Carlinho e o Cá, que me pediram o voto, falei, ó, eu vou votar para mim, né? Eu não vou votar. Fui bem sincero com eles mesmo, abri o jogo, e eles respeitaram e ainda até elogiaram no final, porque eu mantive. Depois eu acredito, cara, que com os 2 anos de casa, eu vim mostrando com o meu trabalho que eles poderiam confiar em mim. Então, agradecer muito para quem confiou no meu trabalho, que foi o Helder primeiro veio, depois veio a Soninha, que falou, se tiver 2 votos, um é meu. O Helder, se tiver 2 votos, um é meu. E aí depois, automático, a gente foi batendo um papo, foi conversando, e foi ver, cara, não tem explicação para te dar. Falar assim que, acho que teve a mão de Deus nisso aí, porque eu lancei meu nome, preparado eu tava, porque eu estudo muito, eu procuro me orientar muito, porque senão, cara, como que você vai pôr seu nome para ser presidente da Câmara, ser o chefe do segundo maior poder do município, se você não está preparado? Por ego eu não ia fazer isso. Se eu não tivesse preparado, eu não ia colocar meu nome em xeque. Hoje a gente administra 2 milhões de reais na Câmara, e eu estou procurando fazer com o máximo de transparência. Procurando, pode entrar no meu portal de transparência, eu tenho prestação de conta, toda primeira reunião do mês, meu controle interno está lá com a prestação de conta, um na mesa de cada vereador. Se você quiser saber onde está um metro de fio, eu te mostro onde está na casa, tudo que é comprado está lá, estou investindo em tecnologia. Então assim, eu acredito que os que confiaram no meu voto, e hoje eu faço para os 10, cara, eu não faço para quem votou, eu administro no geral, né? Mas é uma pergunta, assim, que eu também me faço todo dia. Como que eu consegui ser presidente da casa com voto? Tá certo. Vamos lá. Isso aqui eu vi no Instagram ontem, e eu queria te perguntar. Eu vi lá, FAMUP, né, Fanfarra Municipal de Pedregulho, vai voltar às suas atividades. Tinha um texto lá explicando os motivos e tal. E no final, um agradecimento para você. O que foi feito? O Fofá vai voltar? Não vai? O que foi a sua atuação? Cara, nas minhas andanças aí, eu acho que nem tudo. Eu acho que uma das minhas falhas como político é não divulgar quase tudo que eu faço. Porque tem ações pessoais minhas, que é ações que eu faço que eu não faço questão de divulgar, porque eu acho que não tem necessidade. E tem ações que eu só divulgo quando elas são concretizadas. Eu não adianta eu te vender eu vou pegar essa água aqui e vou pintar de preto. E a água não aderir à tinta. Então, depois que eu conseguir pintar, eu vou mostrar que eu consegui e o trabalho que foi feito. Então, assim, a Fanfarra, várias residências que eu visito como vereador, que eu ando. Eu vou ouvir a população de perto, eu vou nas casas, eu faço visita todo dia à tarde, eu faço 2, 3 residências, pergunto como que tá, o que tá faltando, pra gente poder tá, né, entrosado com a população e não ser vereador de 4 em 4 anos, poder bater na porta e pedir voto. Não foi essa a intenção que eu entrei na política. E com essa participação, cara, muitas casas que eu abordei, pô, meu, podia voltar a Fanfarra, meu pai tocou, meu avô tocou, minha mãe fez parte, meu filho começou e acabou, né? E eu acho uma puta de uma irresponsabilidade de quem deixou acabar. Né? É um patrimônio, né? É um patrimônio cultural, um patrimônio que cara, quem não lembra da Fanfarra de Pedregulho, ganhando campeonato, tocando. Quantas histórias você já escutou do Ringo? Que isso, sabe? Ringo, o pessoal mais velho aí de Fanfarra, Oripim. Então, assim, a gente sempre ouvia assim, ó, não volta, não volta. Falta vontade, não volta. Aí eu
comecei a pensar, mas vontade de quem? Aonde que está o erro? Onde está parado? Porque não pode. Se tem os instrumentos, tem, se tem o pessoal que faz, onde está parado? Aí eu fui correr atrás dos mais velhos da fanfarra e comecei a estudar o negócio. E falei, pô, meu, a solução é o meu prefeito ver o que ele acha e saber onde é que está travado. Sentei com ele e falou assim, olha, não tenho professor, não tenho material humano, já tentamos voltar algumas vezes e não conseguimos gente, né? Porque um fala que vai, de repente, você marca uma reunião que está nomeado 30, parece dois, e dois não toca fanfarra. Então, o primeiro passo é o professor. Fui atrás dos da cidade, não tenho interesse, não toco minha vida e tal. Falei, onde eu vou achar um professor, cara? Aí me deram o nome do Aureliano, me deu o nome do Cristo, do Cristo de Cristais. Entrei em contato, falei, e aí, professor? Ele falou, tem interesse. Falei, me manda o projeto. Me mandou o projeto, eu analisei. Projeto que envolve escola, projeto que envolve terceira idade, projeto que envolve os seis. É um puta de um projeto, cara. Aí eu falei assim, tá, valores. Me mandou o valor. Prefeito? O cara falou, perfeito, vamos fazer uma reunião online com o professor. Aí participou da reunião eu, o prefeito e o professor. Então hoje a fanfarra, Leandro, você que é mais cultural do que eu, você sabe que a fanfarra ela acabou em todo estado. Não existe fanfarra, mano. Hoje existe a banda marcial. É. Por que a banda marcial? Com os instrumentos da banda marcial, você faz o mesmo som da fanfarra com 20 pessoas. A fanfarra, pra você tocar, você tem que ter de 30 pra cima. E levamos essa modernidade pro prefeito. Tem que comprar alguns instrumentos, tem que fazer. Ele falou assim, cara, põe na rua que o investimento eu vou fazer. Uniforme, ônibus, instrumento, professor. Só que vocês precisam tirar do papel e fazer acontecer. E ontem nós tivemos a primeira reunião na Casa da Cultura. Compareceu, acho que, em torno de 10 pessoas. E o professor, junto com a Nilbe, né? E agora nós marcamos uma outra para quarta-feira, onde vai descer todos os instrumentos, ver o que vai ser aproveitado. Os instrumentos são zero, cara. Novo. Uniforme. Uniforme tem que fazer de novo. Tem. Porque moleque que calçava 40, cai 43, não cabe o sapato mais. E os uniformes podem ir pro centro cultural, pode ser doado para as outras fanfarras que usam, né? Fanfarras de frango e tal. E aí, cara, ontem começou a nascer o projeto, né? Então, o que que vai acontecer? A próxima reunião vai em torno de umas 30, 40 pessoas. O professor vai sentar na semana que vem com o prefeito, assinar o contrato e começar a ensaiar. Aí vai começar as inscrições. Nós vamos nas escolas para oferecer vaga para as escolas. Vai ter ensaio dentro das escolas para os alunos ver o que, que é a fanfarra e se interessar. Porque o futuro da fanfarra é a criançada. Está na escola, o futuro está na escola. Vai ter os instrumentos mirim para fazer a fanfarra mirim. Vai ter a parte de dançarina, a parte de frente. Então, é um projeto que eu estou correndo atrás faz um ano. Então, Deus abençoe. Se Deus quiser, a gente vai conseguir ver no desfile do 15 de agosto a fanfarra de Pedregulho. Foi o desafio que o prefeito e eu passou para o professor. Nem se for o parabéns, você tem que tocar, né? No desfile. Então, você me passa o contato aí que eu quero mandar um vídeo de uma fanfarra em Minas tocando Raça Negra. Eu quero ver também. Fácil. E assim, cara, professor é muito gente boa. Cara muito dedicado. O Aureliano já me falou muito bem. Eu não conheço pessoalmente, mas o Aureliano me falou muito bem dele. E, cara, é um ser humano fantástico. Eu acho que o pessoal vai aprender muito com ele. E a fanfarra não é só tocar. E a banda marcial, Leandro... Sabe por quê? A fanfarra, além de ser um patrimônio cultural, envolver música e tudo mais, ela tem um trabalho social enorme. Tem. Tirar o moleque da rua. Você tirar o moleque da droga. Você tirar o moleque da alça do bandido. Isso aí é importantíssimo, é muito importante. Porque assim, ó, o esporte ele tem essa capacidade, a música tem essa capacidade, e a fanfarra ela tem tradição. Tem. Ela tem nome, tem tradição, tem premiação, tem história, tem tudo. E não podia, na minha cabeça, não conseguia entrar, a gente não ter mais esse patrimônio pedregoso. É igual você falou, eu não gosto de criticar ninguém, mas assim... Lá atrás, você disse a pauta do trabalho, o jovem pedregulense
né? Eu falo isso na câmara, eu falo em aberto, porque é uma coisa que me deixa indignado. Você tem filho? Eu tenho. O sonho do jovem pedregulense foi furtado com a dívida de 1,5 milhão que o jovem aprendiz tem. Então eu vou te dar uma dica para você correr atrás, já que você gosta de correr atrás das coisas. O governo do estado lançou o programa Jovem Aprendiz Novo. Isso. Entendeu? Isso. Qualquer pessoa, qualquer empresário, que seja ME, microempresa, ou EPP, empresa de pequeno porte, ele pode contratar um jovem aprendiz, que o governo do estado tem algumas ações lá de bancar uma parte, de capacitação e tudo isso. Então, tá passando da hora, então correr atrás disso e trazer para cá. E aí, é onde eu te falo, o sonho da fanfarra foi furtado. Ele foi jogado no lixo. Jogou fora. Então, assim, eu quero. Hoje a gente tem que bater e tem que elogiar. Quero agradecer ao prefeito, porque o prefeito falou: Beto, vamos fazer, estou empenhado. Na reunião com o professor falou: mas você tá. Posso trazer banda marcial? Ele falou assim: pode. Eu quero que a fanfarra vai pra rua. Que funcione, né? Que vai ter que funcionar. Aí o professor, ontem nós tava lá e tal, na reunião, ele falou assim: você toca isso. Beto, parabéns, sai aqui. O que você falou, sai aqui. Então, assim, eu acredito que o pessoal que tava ontem tá muito empolgado em voltar. Temos o grupo da FAMUP aqui, né, que o pessoal me colocou como representante legislativo dentro do grupo. Porque, cara, tem que jogar flor em quem merece. Uhum. Né? E a gente fala. E pedra em quem merece. E pega carona num projeto que a gente tá brigando há um ano, eu não vou aceitar. É. Né? Tipo assim, a gente tem que dar merda e dar merda ao pessoal. Eu fiquei sabendo ontem que eu vi no Instagram. Tá passando no Instagram assim, vi, pensei, falei, amanhã eu vou fazer essa pergunta pro Bê. E vai ser assim, cara, eu acredito que é uma volta que, acho que a minha filha, eu vou fazer questão de pôr, né, os seus filhos, eu acho que faz questão, o doutor Ev tá vindo aí, já é menininho, mas na hora que tiver uma certa idade, poder querer fazer parte disso, porque, igual você falou, faz parte da nossa tradição, não pode morrer não. Beto, eu queria te agradecer por ter participado com a gente, é muito importante que... Quem tem o poder tem que participar. A gente tem o poder executivo, tem o judiciário, tem o legislativo. E assim, quem tem o poder tem que participar. Porque eu penso que as coisas só vão começar a mudar em Pedregulho quando as pessoas pararem de pensar no próprio umbigo e parar de pensar na próxima eleição. Os políticos pararem de pensar na próxima eleição. Então, quero te agradecer. Você aceitou na última, mandei mesmo. Falei, Beto, tá assim, sensato, você quer participar? Marca o dia. Marco Dime fala a hora e o lugar que eu tô indo. Então, agradecer você, agradecer a todo mundo que ouviu a gente. O papo é bom, ó. Deixa eu falar pra você, 1h22 falando. Você nem bebeu água. Não. Então, assim, é muito importante pra gente essa questão de... Lógico, a gente tem que usar o passado como exemplo pra gente não repetir, ó. Porque quem vive do passado repetindo é burro. É burro. É o ser humano que não serve pra nada. Então, se a gente conseguir utilizar o passado... Você analisar ele, tudo que aconteceu de errado. Você discutir o presente, o que, que você pode fazer. Daqui 10 anos, 15 anos, essa cidade é outra. Você está oferecendo uma qualidade de vida melhor para a população. Você está oferecendo uma qualidade de vida melhor para quem vai nascer, para quem vai envelhecer. Em tudo isso, né? Porque hoje, daqui 15 anos, estamos com 60, quase 60, velho. E aí? Tem que ter substituto. Tem que, né? Pensar nisso, não tem? Não está na hora de pensar nisso? É o que eu bato muito na tecla do meu mandato. Meu mandato é um mandato futurista. Tá? É um mandato que tem visão para frente. Meu mandato é um mandato assim que eu penso que o político ele tem que ter um plano de governo simples e de fácil execução. Eficiente. Tá? Porque não adianta você vender um sonho para a população, porque hoje, cara, graças ao celular, graças à internet, a população hoje tem acesso a tudo. E rápido. E rápido. Então, assim, não adianta mais você prometer uma coisa que você não vai dar conta de cumprir, ou você falar que eu sou vereador, hoje eu sou, né? E graças a meu bom Deus, eu não tenho uma promessa de campanha feita, porque o vereador ele não está ali para executar nada, ele está ali para fiscalizar, está ali para levar, para ser o elo da população até o poder executivo. Né? Então eu acho que o político ele tem que ser isso, cara. Ele tem que ser elo da população. E quando você chamou para fazer entrevista, por que eu iria falar não? Porque hoje eu sou público, cara. A vida não é minha mais, a vida é do povo. Eu escolhi isso. Então se eu não tiver... Ninguém foi lá na sua casa pegando seu braço, vai lá e fica. Ninguém fez isso. Se eu fui na casa dos outros pedir uma oportunidade,
Eu bati de porta em porta pedindo um voto de confiança para eu poder sair candidato e representar a população. E você pegar um caderno, tipo, colocar 296 nomes, é nome pra caralho. É gente que saiu de casa no domingo de manhã com o meu nome na cabeça, o meu número, e foi lá e digitou ele na urna. Então eu acredito que enquanto eu tiver mandato, tiver vida, eu vou representar esse pessoal e até quem não votou. Porque hoje eu atendo quem votou, quem não votou, porque eu nem sei quem votou pra mim, né? Então eu acho que a política ela tem que deixar isso assim, ó. Votou, não votou, esse aqui eu não vou atender porque não votou, esse aqui eu vou atender porque me ajudou. É importante ser, porque assim, ó. A política, a disputa política, ela terminou no 15 dia de novembro. 15 de novembro, às 17 horas. 17 horas. 17:01 você já tinha uns representantes, quem ia tocar a cidade dali pra frente, de 1º de janeiro pra frente. Então, ali acabou. Então, ali é 100% pelo povo. A questão da reeleição, quem vai medir isso aí é o povo de novo. Porque, como eu te falei, nas últimas eleições, 75% da Câmara ela é renovada. Então você tem 11, 3 fica, 4 fica, 3 fica, 4 fica, mas vai acabar. Vai acabando. É, entendeu? É então, isso aí. Então, o poder do povo é o voto. Então, assim, 4 anos demora pra caralho pra passar. Nossa, se, pra quem se for tá bom, dentro, cara. Se for bom, é muito rápido. Pra, se for ruim. Pra quem demora. Tá dentro, igual a gente tá, voa. Mas pra quem tá de fora, que tá sofrendo, é uma eternidade. Então, por isso que eu tô pedindo. Pra população se atentar no que vai fazer pro futuro da nossa cidade. Se atentar para quem vai pôr como vereador, como prefeito, como vice-prefeito, porque a gente tem que pensar em dar continuidade no negócio, cara, e fazer um negócio futuro, fazer uma coisa funcionar. Agora, voltar para trás, bicho, acho que nem para pegar impulso, né? Passo para trás, dá, gente. É isso aí, pessoal, valeu. Obrigado por vocês terem assistido com a gente. Compartilha o vídeo. Próxima terça-feira a gente vai receber o Demir Firmeiro. Na próxima semana a gente vai receber uma mulher aqui que foi muito pedida, não vou falar o nome ainda para deixar o suspense, mas o próximo é o Ademir Firmeiro. Gente, valeu, obrigado e até a próxima.